Mas atenção, na literatura, assim que a probidade entra em jogo, a impostura já está ali. A má fé é aqui a verdade. E quanto maior é a pretensão à moral e à seriedade, mais certo ganham a mistificação e o engodo. Maurice Blanchot. A cartomante só nos fala aquilo que queremos ouvir. Quanto mais má fé, mais verdadeira.